Hakuna Matata. Zé, não pode, molha muito, não tem capativo do seu tamanho. É, o Zé vai ficar fora dessa, a minha tiara também vai. E vamos nos divertir com as nossas GoPros que já estão devidamente equipadas para Sim. não se encharcarem. Zé, infelizmente você vai ter que ficar, fique cuide da tiara da Bru. Melhor. Ô Bruna, eu tô mó tempo atrás de você, a gente tem show agora, o que você tá fazendo? Tô procurando mesmo. Legal agora? Vamos! Vambora, Zé! É o Zé que vai falar agora! Bora lá! Bora lá, bro! Tá com medo, Zé? Mais ou menos! Travelers, place all loose items in the pouch in front of you. Fasten your seatbelt. Falta só mais uma atração. E o símbolo aqui do parque é a Árvore da Vida. Como a Bruna falou no primeiro episódio, a Árvore da Vida é o símbolo do Animal Kingdom, com altura equivalente a um prédio de 14 andares e 15 metros de largura. Tem 102 mil folhas feitas pelo homem que estão presas a 8 mil galhos.
325 animais foram talhados na madeira e estão espalhados por toda ela. Após 18 meses de trabalho, ela se tornou uma obra de arte. Dentro da árvore está o filme 3D que dura 8 minutos chamado It's Taught to Be a Bug, algo como Não é Fácil Ser um Inseto. Espero que vocês tenham gostado dos 4 parques da Disney, todos cheios de magia. E daqui a gente está saindo em direção ao SeaWorld, mas essas imagens você vai ver no próximo programa e a gente te espera por lá. Porque afinal de contas, dentro de nós sempre vai existir um louco por viagens. Oi gente, invadi aqui. Se você gostou do nosso vídeo, curte aí, se inscreve no canal. Compartilhe com seus amiguinhos. E não deixe de seguir a gente, tá? Tem Instagram, tem Facebook, tem Twitter. Entra lá, tá bom?